Até que enfim chegou o final de semana, eu tava rezando pra isso, homem. É porque hoje é sexta-feira. Sextou, papai, olha. Cuida. Olha, cuida. Sextou. Ai, pessoal, aí é nego virou oficial. E hoje é sexta-feira, papai. Cuida. Olha, é só o começo da sexta-feira. Ai, papai. Cuida. Sextou.